também, Sandy. Pena que moramos tão longe. É, mas quem sabe um dia nos encontramos por aí, de novo. Me promete uma coisa? Qualquer coisa. Promete que nunca vai esquecer de mim, mesmo com a distância. Eu não conseguiria, nem mesmo se eu quisesse. Querido diário, este verão foi incrível. Eu conheci o garoto dos sonhos, mas tive que me separar dele, pois moramos em cidades diferentes. Na verdade, eu não sei nem onde ele mora. Mas isso não importa mais. Eu tive que mudar de cidade, porque meus pais receberam a oportunidade de trabalho, que de acordo com eles, é significativa. E agora, eu devo estar ainda mais longe do Dan. Hoje é o primeiro dia de aula na escola nova, mas pelo menos eu conheço a Dai. Uma garota que mora perto da minha casa e estuda na mesma escola que eu. Estou sentindo que hoje vai ser um ótimo dia. Ai, Sandy, estou logo para que você conheça minhas amigas. Será que elas vão gostar de mim? Eu tenho certeza que sim. Já estava pensando que você não vinha hoje. Oxi, perdeu o primeiro dia de aula? Nunca. Então quem é essa? Meu nome é Sandy. Ela se mudou com os pais para a cidade. Ela é minha vizinha. Essas daqui são Gina e Lu e o resto são 1, 2, 3 e 4. 1, 2, 3 e 4? O nome delas não são assim, Sandy, mas a Beta chama assim porque elas são separadas. E elas também nem ligam tanto para o nome. Entendi. Nós somos as líderes de torcida e eu sou a chefe. Quer dizer, a Gina não é líder. Nós não podemos exigir tanto assim das pessoas. Entendi. Estava te procurando. Onde você estava? Olha aqui, abaixa sua bola, ok? Tá, nos encontramos na saída. Tanto faz. Sai. Vocês namoram? É o que parece, não é, querida? Mas mudando de assunto, como foi o seu verão? Foi muito bom. Conta pra ela, Sandy. Contar o quê? A Sandy conheceu um garoto. Um garoto? Já pode começar a falar tudo. Então é verdade que o grande Dan conquistou mais um coração nessas férias. Diz você, o que é que tá dando com você e a Beth? Vocês voltaram, foi? Não voltamos não. Ela não quis voltar, mas parece que ela já superou e eu também. Ah, tá. Você fala o nome dela do bicho. Nós já estamos falando de mim e sim de você, e a garota misteriosa da praia. Você sabe, não foi nada demais, só rolaram alguns beijos, nada mais. É só um garoto, não é pra tanto. Mas foi algo muito especial. Espera, você está me dizendo que só foi com um garoto, quer dizer, só um? Luna, tantas pessoas são como você, pessoas não mais se contentam com um só. Ah, calem a boca. Continua, Dani. Meu nome é Sandy. Sei, continua, fofa. Conta mais, cara, mas não precisa se gabar, né? Ah, você sabe, nós saímos. Ela me contou um pouco sobre ela e rolaram alguns beijos. E ela era bonita? Se ela era bonita, ela era linda e tava louca por mim. Então quer dizer que a coisa é séria? Claro que não. Eu não vou deixar que nenhuma garota mande em mim, né? Quanto mais, Sandy? Bem, foi algo muito rápido. A gente foi jantar e passamos uma sorvete. Sim, e o quê? Meu Deus, vocês aproveitaram ou não essas férias? Foi algo muito rápido, de um dia. Não nem foi pegar nenhum número, nem uma rede social dele. Meninas, parece que temos uma santa entre nós. Ô, Sandy, você nem nos falou o nome dele. Ah, é Dan Cavalcante. Ok, agora eu preciso te apresentar para uma pessoa. Que pessoa?
Você vai gostar. Me sigam. Não se faz diferença quando você é tão burro. Conta logo o que você quer, Betty. Eu te trouxe um presente, vai. Dan? Você conhece? Que coincidência, você vai morar na mesma cidade que eu. É, né? A gente podia ser esse final de semana. Tô sem tempo, não vai dar. Não faz mal, vocês podem se encontrar depois da aula, não é, Sandy? Eu acho uma ótima ideia. Sabe o que é, gatinha? Eu não tenho tempo pra essas suas besteiras de menino. Mas eu achei que você queria conversar sobre o verão. Aquilo foi besteira. Eu já esqueci e você também deveria esquecer. Você é um babaca. Parabéns, Dan. Até mais, Jack. Não fica assim, Sandy. Ele não te merecia. Verdade. Eu falei, não basta pegar um só. Tem que pegar vários para ter escolha, meninas. Cala a boca, garota. Olha, Sandy, amanhã nós vamos na casa de Betty. Se você quiser ir, já está convidada. Não é isso mesmo, Betty? Já que você chamou, né? Obrigada, menina. Pensei que você não ia vir mais. Eu também. Já estava ficando animada. Como? Eu estava preocupada porque você estava demorando, querida. Ah, sim. Vim com meus pais. Mas é claro que você veio. Então, Betty, qual é a mesma mensagem para mandar pro Carlos? Eu já te disse. Você vai mandar uma mensagem dizendo que nós terminamos e que eu nunca mais quero ver ele. Como assim você vai terminar por uma mensagem e nem é nem você que está mandando? Eu enjoei dele. Você simplesmente enjoou? É o que você ouviu. Eu não preciso ficar com ninguém que eu não queira. E ele também me traiu. Então eu tenho essa desculpa. E quem foi a menina? Do que vocês estão rindo? Ok, acho que já ouvi demais. Onde fica o banheiro para me se vestir? Se veste aqui. Prefiro o banheiro. É logo ali. Que hora que vocês convidaram, hein? Ela está passando por um momento difícil. É, precisamos fazer alguma coisa. Por favor, né? Quem nunca passou por problemas com meninos? Eu que o diga. Olhem só como eu sou pura e bondosa. Quando eu canto, os passarinhos vêm para Betty para dançar. Ô, Betty, pare com isso. Ela pode acabar escutando. Ó, meninas, não olhe enquanto eu estiver me vestindo. Dan, por que você não me quer? Por que você é tão chata? Ó, Sandy! Eu sou tão linda e tão pura, eu nem bebo. E é por isso mesmo que eu não te quero. Você está me imitando, Betty. Algumas pessoas são tão não me toque. Nossa, quando você aprendeu a ler? Haha, é engraçadinha você. Tenho que te dar muito parabéns nessas provas. O ano já está começando e não quero passar nem sufoco. Você vai passar. É, eu estou muito confiante. E... aquilo que eu estou vendo? Assim, Betty, quando você começou a imitar a Sandy, ela ficou com raiva e foi embora sozinha. O Jeff encontrou ela na rua e deu uma carona a ela. E até agora elas não pararam de conversar. Ai, cala a boca! Isso não vai ficar assim. Eu preciso fazer alguma coisa. Ai, Dan, você é um louco mesmo. Ah, Betty, eu sei que você me odeia, mas também não é pra tanto, né? Odiava, mas mudei de opinião logo agora que estamos juntos. Quê? Mas o que é que tá acontecendo? Acorda, bonitão. Eles dois estão se pegando. Mas ele é meu amigo e ela... ela não é nada sua. Não depois de fora que você deu nela. E por que você fez isso? Eu estou fazendo um favor para você. Vou te ajudar a fazer ciúmes da menininha. Então vai me dizer que você não gosta mais do Jeff. Claro que não. Só estava fazendo minha caridade do ano. Betty, eu acho que isso não é uma boa ideia. Eu também não. Tá bom. Se você quiser deixar a Sandizinha ir embora, bom pra você. Tchauzinho. Espera aí, Betty. Eu topo. Tá bom. Importa com algo. Eu me importo. Eu me importo muito com o Dan, não é, Dan? É sim. Então quer dizer que você e o Jeff estão juntos? Nós só estamos conversando. Não tem nenhum problema pra você, né, cara? Claro que não. Que ele é da Betty. E pra você, Betty? Tá tudo bem? Não vejo motivos para não estar. Ok. Mas então, mudando de assunto, vocês vão para o bar dos anos 60? Podem contar comigo. A divulgação está bombando. A gente também vem. E vocês vão?
Nós vamos. Socorro, vamos subir. Beth, nós devemos saber que você não está namorando com o Dan. Para! Eu já sei que você está querendo chegar. Eu não vou fazer isso. Você tem que contar para a Sandy que você e o Dan não estão juntos. Ela não liga, ela está com o Jeff. Você já deve ter percebido que eles estão fingindo. Você não é burra. Você tem que entender, eu não posso falar. Se você não contar, eu vou falar. Tá bom, já vou. Pois vá, obrigada. Tem certeza que é necessário? Vai! Tá bom. Eu posso falar com você? Olha, se meu pai clicar, nem vem. Eu queria te dizer que eu não estou namorando o Dan. Como? Aquele tudo foi na nossa idade fazer ciúme. Ele gosta de você. Ah, ele gosta tanto que me ignorou no primeiro dia de aula. Por isso mesmo que eu acho que você deveria ir ao baile e mostrar para ele que ninguém pode te esnobar. Ah, sei lá. Eu vou pra casa. Se você mudar de ideia, pode ir comigo. Tá bom. Tchau. Beth, espera! Você está esperando, Beth? Por que eu estaria esperando por alguém? Você não para de olhar para os lados. Qual o problema disso? Eu não estou dizendo que é um problema. É só... Aquela é a Sandy. Isso é uma pergunta retórica? Ela tá linda. Obrigada. O quê? Nada, eu vou lá e falar com as meninas. Espera, Beth. Oi, Dan. Oi. Sandy. É. Vou pegar a outra vez. Tá bom. Sandy, você tá muito linda. Ah, obrigada. Você e o Jeff, hein? Quem diria? Pois é. Sandy, eu só queria te dizer que... Olha, dá licença. Eu amo dançar essa música, tá? Ah, claro. Claro que eu quero dançar. Com o Jeff. Como? Eu quero dançar com o Jeff. Vamos seguir isso. Não, peraí. Vamos logo, Beth. Eu preciso te contar uma coisa. Parece que a Sandy e o Jeff não estão juntos. Como?
Parece que eles estavam fazendo a mesma coisa que nós estávamos fazendo. Fazendo ciúmes? É, é isso. Então quer dizer que a Selena gosta de mim? É, parece que ela gosta de fazer papel de idiota. Sim, mas o que, que eu devo fazer? Vai lá atrás dela e faz alguma coisa certa na sua vida. É, boa ideia. Obrigado, Beth. O que seria dessas crianças sem mim? Cara, você viu a Sandy? Não, cara, eu queria falar com você. Eu queria falar que não tem nada entre eu e ela. Não. Eu já sei, a Beth já me contou tudo. Eu só preciso saber onde é que a Sandy tá. Valeu, cara. Vai lá. Sandy? Dan, pensei que não viria me encontrar. Como você sabia que... Vamos dizer que todo mundo sabia dos seus planos, menos você. Ah, então todo mundo sabia de alguma coisa, menos eu. Isso aí. Quer mesmo que eu fale quem sabia dos seus planos? Eu acho melhor não. Eu também não. Ia demorar demais. Sandy, eu queria te dizer algo. Pode começar pelas desculpas. Não torne isso mais difícil. Não sou eu que tô tornando. Eu sei. E é por isso que eu quero me desculpar. Mas eu posso te garantir que nada mais disso vai acontecer. Claro que não. Nós não temos nada. Eu já te pedi desculpas, e se você não aceitar, eu vou entender. É claro que eu te desculpo. Sério? Eu sei que você vacilou, mas... Mas eu te amo, e talvez eu seja um idiota por estar falando isso. Mas eu não me importo se você não falar a mesma coisa pra mim. Porque eu deixei de me importar com muita coisa depois que eu te conheci. E agora só me importo com uma, que é você. Sim, eu te amo muito. Eu amo essa música. Eu também adoro essa música.